Olá, me chamo Isabel Lucena, sou psicóloga, sou mãe de André Gabriel, né, aluno aqui de Karatê do Cores. O meu filho, ele tem TDAH e através do meu filho eu me tornei voluntária. Infelizmente, moramos em uma comunidade carente, né, que essas crianças e as pessoas em si, elas não têm essa escuta diferenciada, né, essa escuta clínica, né, e aí surgiu essa oportunidade de ser voluntária e eu trouxe todo esse conhecimento, toda essa bagagem, né, para estar atingindo essa comunidade, né? E aí também surgiu a oportunidade de estar fazendo uma roda com as mulheres, né? E aí elas trouxeram toda uma demanda de ansiedade, depressão e com o passar do tempo a gente viu essa evolução. Então, eu sou muito grata ao Cores por ter aberto esse espaço dessa troca.